Eu gostaria de me pronunciar sobre o ataque calunioso que a Fontenelle fez contra mim, minha esposa e minha família. Sempre ignorei suas baixarias, pois no fundo tinha pena de você. Contudo, é inadmissível que você invente uma mentira tão baixa e ainda envolva minha esposa e minha família. Eu vou te processar, pois os seus atos foram gravíssimos. Nem mesmo a esquerda teve a pequenez moral de criar uma mentira dessas envolvendo a minha família e a minha esposa. Primeiro, você reforçou toda a ladainha sobre um gabinete do ódio, milícia digital e o resto da conversa que tentam imputar falsamente contra o presidente e sua equipe. Isso, por si só, é muito sério. Segundo, você veio dizer que estaríamos negociando a aprovação de um projeto cultural para você se calar e não me criticar. Isso é mais sério ainda. Você também será responsabilizada por isso. O que você fala não vale nem um real, quiçá, um projeto cultural da Rouanet. E por fim, numa acusação completamente ridícula, disse que eu peguei 20 milhões de reais, vejam bem, e apliquei em um evento esportivo para o deputado federal Daniel Freitas, através da Secretaria Municipal em que um primo da minha esposa trabalha. Bom, qualquer pessoa que saiba minimamente como funciona a máquina pública entende que cultura não pode investir em eventos esportivos. E mais, 20 milhões, querida, é mais do que 5 vezes o orçamento inteiro que eu tive no Fundo Nacional de Cultura. Queria tanto ter esse orçamento que você fala. Eu sei que o Daniel Freitas e o Facuri já desmentiram você, mas eu não ficarei satisfeito em apenas mostrar quão baixa você é. Vou processá-la para aprender a se responsabilizar pelos próprios atos. Eu sei, Fontenelle, que você é uma pessoa ressentida e amargurada, que vive de criar polêmicas e essas acusações falsas com seu discurso de quinta para atrair a atenção do público. Contudo, agora você extrapolou todos os limites. Imputar mentiras que envolvem minha família, que é sagrada, é inaceitável. Nos vemos na justiça. Qual? Wow.